Olá, para quem não me conhece, eu sou Pé de Arte. Antes de começar o vídeo, eu peço que você se inscreva no canal, deixe o like e compartilhe com seus amigos. Se inscreve nos meus outros canais e também nas minhas outras redes sociais. Então, fui! Eu falei para obedecer as regras. Ah, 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 ah.